Tem 52, processo 48.500, 4264, 2291. Alteração do cronograma de implantação da PCH Cantu 2, localizada nos municípios de Nova Cantu e Laranjal, no estado do Paraná, outorgada à empresa Cantu Energética SA. Diretor relator, doutor Julião Coelho. Aqui um pedido da Cantu de que houvesse alteração de seu cronograma. Os pedidos foram feitos em 2005 e 2006. Por meio da nota técnica 354 de 2012, a SG recomendou a aprovação do último cronograma. Consultada, a SF já atestou que o descumprimento do cronograma original se deveu ao atraso na emissão do licenciamento ambiental. E o último cronograma submetido à aprovação da ANEEL pela Cantu é factível. É o relatório. Procuradoria. Procuradoria vistou a minuta de resolução, a qual está em condições de ser deliberada pela diretoria. Senhores, aqui eu voto pela aprovação do cronograma. Houve no estado do Paraná, nós sabemos disso, um ato de governo materializado na. Tem aqui a indicação dele. Portaria 76 de 2003 e 120 de 2004 do Instituto Ambiental do Paraná, que nenhum processo de outorga de licenciamento ambiental de usina avançou no estado. E com isso, essa usina não teve condições de ser implantada, de ter seu implanta, a sua implantação iniciada. Então, destacando isso, eu faço o voto, eu voto no sentido da alteração do cronograma. Diante do exposto, considerando que consta do processo em tela, voto por aprovar a alteração do cronograma de implantação da PCH Cantu 2, a fim de que passe a contemplar os marcos identificados no item 8 do voto. Em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Decidiu aprovar a alteração do cronograma de implantação da PCH Cantu 2, a fim de que passe a contemplar os marcos identificados no item 8 da